Aqui ó, mais uma geladeira dessas Electrolux nova DF56 com vazamento de gás dentro da própria caixa do equipamento. Aí para salvar o equipamento a gente elimina a tubulação, que essa aqui era de alumínio, que é esse tubo aqui ó. A gente cortou, aí vai passar passou a tubulação de cobre, aí faz a solda de alumínio com cobre. Aí vai sair aqui atrás, ainda vai dar o acabamento aqui. Para ficar o equipamento 100% agora.